Pessoal, a Chile agora é 16h22 aqui na Espanha, 11h22 no Brasil da manhã. Vocês vejam que o mercado tem memória e tendência. O preço bateu aqui nessa faixa resistencial de 0,36, com picos para 0,37, e está ali penando, justamente porque o mercado tem essa memória aqui, ó, que levou a Chile para a mínima de 0,17. Só que essa resistência aqui já já vai se transformar num suporte, e entre essa faixa resistencial que vai ser superada e 0,45 não há mais nada, não há nenhum pipoco. Ó, vocês vejam que dá. Vou até diminuir aqui para ficar mais claro. Ó, de 0,45 justamente para 0,37 não tem mais nada. Isso aqui vai promover um verdadeiro pump aqui da Chile rumo a 0,45, que os vendedores que acharam que isso aqui era um topo não vão nem conseguir reembarcar de volta. Vai ser uma paulada só na esteira dessa panela de pressão que a BTC se meteu agora em 46.800 e pouco. A BTC já já vai explodir em direção a 50 e poucos mil, e a Chile pode fazer só um refugo aqui em 45, em 0,45, dar uma refugada para 0,43 ou 0,42 e partir rumo a 0,53. Tá, pessoal? Depois de conseguir se livrar desse fuzuê aqui, dessa confusão aqui toda, é bem provável que a Chile faça 1, 2, 3, 4, 5, para aí sim testar o all-time high dela na faixa de 0,94. É bem provável que uma sequência ondulacional de 5 ondas se inicie logo depois de superada essa faixa resistencial aqui, de superado esse carnaval todo aqui, tá, pessoal? Fica esse registro. Daqui a pouco a gente volta com a análise da Matic, o gás da rede Polygon. Grande abraço.